ralo aqui da ilha do Bananal. Os piranhas estão rangando o peixe. Nossa, mãe! Olha as piranhas, olha as piranhas, olha as piranhas. Olha as piranhas. Olha as piranhas moendo o peixe. Cuidado que vai vir na minha cara aqui. Pessoal, cai dentro. Que é isso, Cai bicho? dentro, toma banho. Nossa, mãe do céu. Coitado do bicho, hein? Vira mais de lado. Fica dentro. Olha aqui, isso aqui é questão de 30 segundos, depois, né?